into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can't promise you're the only thing I see. Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que esse vídeo te encontre em paz, te encontre com saúde, que é o mais importante. Tendo saúde, as demais coisas nós corremos atrás. Iniciei o meu vlog mostrando a minha cama posta, né? A minha roupa de cama posta. E tô muito feliz, gente, porque para quem é observador, pôde constatar que a minha cabeceira antes era rosa, né? As inscritas mais antigas. E tem vídeos aí que você pode buscar. E eu estava com vontade de trocar, então já tem um tempinho. Hoje a minha cabeceira, ela tá nesse linho cinza. E eu estou mostrando, meninas, que me traz uma satisfação em trabalhar e deixar minha caminha arrumada. Só tá faltando mesmo eu fazer a peseira. Tem dias que está chovendo, né? Daí meu esposo, ele não levanta. Ele fica deitado porque ele vai trabalhar depois de mim. Eu saio de casa às 6h20. Então, sim, eu estou fazendo isso bem cedinho mesmo. Eu já tomei meu banho, né? Já cuidei de mim e eu gosto de fazer a minha caminha. Me dá paz de ver tudo arrumadinho. Dani, então você é aquela super mulher regrada? Não, meninas. Isso não existe aqui na minha vida. Tem dias que eu não estou afim de passar cheirinho, de esticar tudo, né? Bem bonitinho, daí eu faço algo simples. Mas no comum, no dia a dia, eu gosto de fazer essa rotina costumeira. Aí vou molhar minhas plantinhas. Essa daí, em especial, ela está linda. Tá com 3 botões, não é das novas. Eu estou até judiando dela, meninas, porque eu estou precisando replantá-la. Mas como ela tava com essa haste aí, ó, eu vou deixar só para mexer quando ela estiver com todos os botões de flores já florescidos, para não machucar, para ela não sentir tanto. Então, ó, para vocês verem, ela tá bem judiadinha. Não é vida perfeita. Tem vezes que eu fujo, né, de algumas responsabilidades de mãe de planta, como adubar. Aí já está sendo num sábado, esses vídeos sempre picadinhos, gente. E senão eu não consigo ter conteúdo para o canal, que um dos meus propósitos da minha terapia é voltar com meus vlogs, fazer as coisas como sempre aconteceu aqui. E nosso almoço vai ser essa costela. Fomos comer lá na minha sogra, que nada mais é que no meu quintal, né? Ela mora acima da minha casa num sobrado, fica na parte do fundo lá do meu quarto. E aí, eu fiz o costelão cozido, ela fez purê, e olha o prato da mocinha aqui, gente, sim, é prato grande. Ainda bem que essa comida eu não faço sempre. Desci, fui cuidar do meu banheiro, fazer aquela higienização do dia a dia. Eu sempre tô passando aí cloro, cândida, e aí, meninas, eu tenho que renovar o meu cheirinho ali, quer dizer, o meu sabonete líquido, que eu vou ter que repor. E eu tenho que fazer essa parte do armário, eu não fiz ainda, porque eu vou trocar esse piso. Eu quero colocar um porcelanato mais ou menos da cor do meu outro piso da casa, porque eu já estou bem incomodada com esse branco. Você, estando em casa, você consegue fazer manutenção. Como eu trabalho fora agora, eu gosto que as coisas pelo menos pareçam que estão limpas, porque de fato não vai estar. É muito pó, eu moro de frente com o canavial. Só que eu tenho que fazer essa troca quando eu estiver de férias, né, gente? Porque tem que ter alguém em casa para o pedreiro tá sendo acompanhado. Sempre vai precisar comprar água, enfim. E tô com esse cheirinho aí, maravilhoso. É uma dupla dinâmica aí, bem valorizada aqui por nós em casa. Citros, amo coisa de limão. E se vocês tiverem a oportunidade de comprar, eu comprei lá no Carrefour. Comprem sem medo esses citros aí, ao secar.
Ele foi R$ 18, mas ele serve, gente. Ali são meus kits de socorro, que nada mais é que um Arpique, um cloro e um desinfetante, que tá sempre ali. Então, é uma baguncinha organizada, mas é vida real. E também quero deixar aqui para vocês a dica desse Mato Doce. Eu comprei no Sam's Club. E pensa num cheirinho maravilhoso. Pensa numa benção de Deus. É lavanda. Ultimamente eu tenho errado o pé com cheirinho de lavanda. Mas esse daí, gente, é muito bom. Ele é fidedigno, é um cheiro suavizado. Não foi caro por ser um produto do Sam's. Ele foi R$ 43. Até acabando, eu tenho que comprar, renovar, né? Meu estoque, eu sempre tô deixando ele aí, ó. Meu cantinho do socorro. É muito bom. Se tiver a oportunidade, eu vi que ele tem também no Mercado Livre. Já amei, porque nem sempre eu quero estar indo na cidade vizinha. Tá organizadinho aí o meu armário, também deu uma limpeza nele. Só tá faltando eu colocar sacolinha aí nesse meu potinho. Mas é isso aí. Banheiro organizado e o restante agora é cuidar das demais coisas. Então, meu sábado eu tiro aí para dar uma limpeza bem básica no banheiro, porque eu lavo ele na quinta. E show de bola, gente. Meu cesto tá zerado. Vou pegar o meu lixinho do banheiro, porque eu recolho todo dia. E benção de Deus, né? Só ser feliz agora. Me dizem aí se vocês limpam, ou pelo menos higienizam o banheiro todo dia. Meu tapetinho tá precisando ser lavado. Eu até virei o dali da boca ali do box, né? Ó, da casa ele tem bastante brilhinho. Eu gosto. Só uma pena que não é porcelanato com esses negocinho aqui, ó. O rejunte fininho. Mas eu amo ele. Daí eu vou pegar um mais ou menos dessa cor pra pôr lá. Eu já até escolhi o porcelanato. Mas aí eu preciso estar de férias porque precisa ter pessoas em casa. O pedreiro vim fazer. Aqui também tá higienizado nesse banheiro. Aí, gente, ó, tá higienizadinho. Também. Isso aqui meu marido quebrou hoje, olha. Olha. Eu vou pegar uma hora, vou descascar e usar esse negocinho. Faz tanto tempo que tava aqui, diz ele que esbarrou a mão. Ó, tá até os caquinhos aqui. Acho que eu vou até tirar daqui, gente. Eu vou tentar recuperar ele, ó. Porque ele é bem. Olha, ele é bem bonitinho. Só que ele tá bem sujinho. Porque, como era um vidro e não saía. Então, depois eu vou limpar. Aí, limpei também o espelho. Opa, bati aqui. Limpei o espelho. Enfim, tudo limpo. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Gente, toda tardezinha eu faço isso. Eu olho os que eu tenho que levar. Eu não deixo minhas coisas lá no armário, como luva pedagógica, essas coisas. Então, sempre tô olhando meu caderno para poder eu saber o que levar e não ter que estar. Tem coisa lá na escola, mas tem coisas que eu dou das minhas mesmo. Que é os meus fantoches que eu levo de casa. Daí é isso, gente. Agora eu vou guardar. De manhã ensino fundamental, quinto ano. Tarde é berçário. E é isso aí, ó. Aí esse é o meu caderno do quinto. E esse é o do tio. Aí, meninas, eu tô querendo achar um tempo pra marcar pra mim. Já usei 3 anos aparelho, mas ó, isso aqui é implante, isso aqui é a minha presa, a de rocha, e quando eu falo, a dentista falou que não, mas quando eu falo, gente, pra mim ela tá, ó,
mais alta que as outras. Eu quero achar uma que uma dentista, que a minha falou que não vai fazer isso, que lixa essa pontinha, só lixar. Ela falou que não vai fazer desgastar meu dente, eu vou ter que achar outra. Porque tá me incomodando bastante. Eu quero fazer um clareamento, gente. Não parece, mas tô com o dente bem amareladinho. Apesar que eu não vou deixar o café, eu não vou deixar coisas com corantes. Eita, agora que eu vi que eu tô gravando no formato errado, mas vai esse mesmo. Olha, cheguei já na loja. Não vou filmar lá que eu tô corrido. Cheguei na lojinha. Bom, gente, aqui tem cada móvel lindo, mas tava corrido, vim pegar cheirinho pra minha casa. E olha que lindo essas decorações. Qualquer dia eu venho aqui e peço para o dono da loja deixar eu gravar. Olha, gente, eu tenho vontade de ter um carrinho desse, um Chery, ó. Olha, um desse eu ia conseguir estacionar, gente, nos lugares. Eu acho tão bonitinho. Quem sabe um dia, né? Olha, gente, noitinha por aqui. Eu tô arrumando minha bolsa pra amanhã. Eu uso essa. Agora eu vou passar a usar essa. Dobrou, benzeu o tamanho. Daí eu vou deixar o Instagram da moça que faz, ó. É tipo uma sacolinha. Uma bolsinha assim, olha, bem grande. Eu escolhi o tecido, é bem customizada. E aí, a tag, ó, bem reforçada. Ela faz de bastante professora. Daí vem esse mimo, que eu achei muito fofinho. Muito lindinho, gente. Vou deixar o nome, o arroba, né? Ó, aqui já coloquei minha garrafinha d'água. Aí deixa eu abrir aqui. Ó, eu usava essa. Certinho meu caderno. Eita, Deus. Ó, e aí tem bastante bolso. E aí peguei o estojo também. É uma coisinha que não encarde. Se encarde, dá pra lavar. Porque parece clarinho, mas é um cinzinho, gente. Aqui muda a cor. Mas é um cinza bem. Eu não sei porque que tem. Sei lá que muda a cor. Eu estou indo. Tá nublado. Que Deus abençoe nosso dia. Nos dê graça, né? E bora lá ganhar o pão de cada dia. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more. Cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. Picture of you. You're standing by that window playing your guitar,
And if I close my eyes, I can almost hear your song. Vinha, Juninha. Vinha, Juninha. Cadê a Melzão? Melzão, sobe. Não? Cadê a Melzão, filha? Cadê Melzão? Melzão, Melzão. Vem, Melzão. Vem, filha. Cadê o Melzão? Cadê o Melzão? Cadê o Melzão? Chegou, Melzão, chegou. Chegou, chegou, Melzão. Melzão, chegou. Chegou a Melzona. Olha, tomara que chova. Tá precisando de chuva para o Ziozinho. Simbora, né? Bom dia, gente. Sábado por aqui, graças a Deus. E agora, bora cuidar da casinha. Bora cuidar da casinha, né, gente? Cuidar da casinha. Aqui. Quero hoje descansar bastante, né? Sábado. Olha, gente, preciso fazer uma progressiva, que meu cabelo é liso, mas eu tenho bastante cabelinho que eles crescem assim, ó, é, fica parecendo quebrado, mas não é. E eu tô aqui igual o William Bonner, ó, com um tuxinho branco aqui, ó, tuxinho branco, tô tentando focar, gente, ó, não sei se vai dar pra ver, mas... Minhas luzes eu vou fazer só no final do ano, que eu tô recuperando bem meu cabelo. Bem mesmo, tá? Precisando de corte. Mas se eu for lá, aí eu não consigo. Deixa eu fechar aqui essa porta, gente. Que tá meio que ventando. É bom que vai secar todas as minhas roupas. Daí aqui tá bagunça, tá caderno de escola ali. Meu semanário. É, tá escurinho, ó. Tem uma baguncinha ali também, aqui tem baguncinha do marido, tem minhas roupas ainda que eu não fiz short, a vida tá acontecendo assim, aos pouquinhos, eu tô até incomodada porque tá tudo ali, feito uma lanchonete, gente, aqui no meu bairro nem tem. E esse jacaré, peraí, esse jacaré, gente, eu comprei pra levar pros meus alunos pra brincarem, né, ele é meio que um chocalhozinho. É. Olha, deixa eu clarear aqui pra vocês. Mas ele, eu até me enganou, falou que tinha 50 centímetros. Eu não fui enganada, mas por eles não, mas pela minha percepção sim. Porque na minha cabeça era um jacaré enorme, eles amam jacaré, gente. Eu é berçário à tarde. Ai, deixa eu arrumar aqui minha sutiã. Olha, parece grande, né? Mas não é, ele é menor que meu braço. Mas eu fiz a metragem tem 50 centímetros. Só que na época, no dia que eu comprei, ó, e ele é todo cheio de percepção sensorial, ó. Ele chacoalha, enfim, eles vão amar. Pra mim chegar lá com o jacaré, enfim, eles vão amar. Que é um berçário, B2. E isso aqui que eu tô apertando, gente, a fitinha aqui. E não vai durar essa fitinha, mas, enfim. Daí, né? Vamos falar, ó, ele é pequenininho. Mas tá bom. Eles amam a música do jacaré. Eu nem falei, ai, perdão, tremeu aí, mas é ensino fundamental de manhã, quinto ano. Mas isso aqui dá pra usar, gente, no ensino infantil com todas as fases. Ano que vem, se Deus quiser, eu quero ver se pego fase 1. Vamos ver o que Deus tem pra nós, né? Reservado pra nossa vida. Tudo é no tempo de Deus e como o Senhor nos determina. Que a gente faz planos, mas os últimos planos, né, as últimas palavras, quem dá
é o Senhor Jesus Cristo em tudo. A Bíblia fala que em tudo dá graça. Tá acabando o ano letivo e no final o que vale a pena, gente, é ficar aquela sensação de fiz o que eu pude. Ai, minha blusa tá coisando. Fiz o máximo que eu pude dentro do que eu tinha, com as responsabilidades que me cabiam e os recursos, né, que nós tínhamos. E foi um ano de bênção e tenho certeza que vai ser encerrado com bênçãos na minha vida, em nome de Jesus. Foi um ano de desafios, mas principalmente profissionais, gente. Pense num ano profissionalmente desafiante, que teve períodos que eu pensei que não ia conseguir, que eu ia até desistir. Mas eu consegui, quer dizer, estou conseguindo, que o ano não foi fechado ainda, mas eu passei dos 89% e já tô grata com isso, né? E é isso que importa. E falei bastante, tem gente que fala, que comentou aí que eu falo demais, gente, sim. Eu falo bastante. Eu amo falar. Quando eu abri esse canal, o meu intuito era falar mesmo. E quem não gosta, não tem problema, né? Pula de vídeo, vai pra outra youtuber, que tem várias, que inclusive eu não tô conseguindo assistir. Mas que nem hoje é um dia que eu vou fazendo as coisas e colocando vídeo. Esse dia eu assisti uma live da Rúbia, né? Ela tava com furacão enquanto eu fazia minha janta. E nós comemos ali um lanchinho que eu fiz pra nós, mas eu deixei uma janta pré-feita com que sobrou pro almoço. E aí, e foi a nossa companhia durante os nossos, foi o nosso assunto da mesa, né? Intercedemos pela oração. Deixa eu ver que o marido tá me chamando, gente. Ai, gente, era pra falar que quebrou um negócio no vidro do meu carro, que foi o que eu coloquei de cheirinho. Olha, foi um negocinho desse aqui, ó. Foi um negocinho desse aqui, gente, que eu recebi com cheirinho pra borrifar. Ele era pequenininho e ele ficou balangando e quebrou. Tá bom. Tem outro aqui, é bom que nem coloco. Eu tinha colocado ele no meu vidro. Olha, gente, eu tinha pendurado aqui. Até achei que tinha quebrado o vidro, mas foi o bichinho de gesso que eu coloquei ele aqui. E aí ele... ele quebrou, mas aí menos mal, né, que não foi o vidro, que na hora eu pensei que tinha sido o vidro. Bom, meninas, como a gente tá sempre procurando uma decorzinha, alguma coisinha, eu tava editando esse vídeo, bem picadinho as cenas, né? Como vocês viram, como eu tô podendo entregar conteúdo. Foi um vlog aí bem picadinho, de vários dias, mas assim eu consigo estar aqui com vocês. Pra finalizar, e não ficar longo, que minha meta é 16 minutos, mas eu sempre passo porque eu amo falar. Então, as novidades que eu fui resolver aquele dia, eu peguei um cheirinho de jabuticaba, que eu amo. Só nessa loja que tem esse tom aqui, abençoado. Esse tom, essa essência, gente. Que eu fui olhar lá pra fora, ó. Porque tá os bichinhos querendo entrar pra cá. Os bichinhos de luz. Mas, enfim. Esse aqui é o cheirinho da M&M Martin. Foi R$29,90. E lá tinha esse aqui que eu fui pegar de alecrim e não tinha. E eu arrisquei trazer essa marca aqui que eu não conheço. Mas falaram que é muito boa. E eu já até usei, ó. Esborrifei bastante na casa. Esse barulho é meu marido que chegou, ó. E foi esse valor aqui, R$45. Meu marido tá agora buscando. Aí veio com esse... sempre vem com as varetinhas novas. Fui na loja que vocês viram batendo perna. Esse aqui foi lá na Camicado. Que foi um dia que eu fui no shopping com a minha amiga. A gente foi só pra almoçar juntas. E eu acabei falando que não ia comprar nada, mas impossível, gente. Esse aqui de 200 e pouco.
É que tá apagado. Mas sempre acompanhei no app. Era 229. Ou era 259, eu não lembro. Mas, ó, só porque tava a calcinha quebrada. Mas aí o mocinho colou pra mim. Lá, ó, tá até com cola. Daí ela tava uma peça. Essa aqui não tá colada. Daí eles deram desconto, uma varia que, olha, se eu não contasse pra vocês, vocês nem diziam. E aqui foi um artesanato que eu comprei faz tempo, um tecido. E aí a mocinha que sempre faz aqui pra mim, ela fez. Só que eu comprei na internet e foi inspirada, gente, na dona Rúbia. Ela tem um na casa dela. Vê os prints e a Rô fez pra mim. É, o tecido eu que comprei, esse aqui também, ela tinha esse. A mãe dela que fez o bordado, muito lindo. Então ficou aí, ó. Um puxa-saco aí, maravilhoso. E aí eu paguei o trabalho dela. Daí essa semana meu marido vai furar um lugar e colocar. Esse aqui é que ela sempre tem lá. Esse aqui é um guardanapinho. Não tá no, na hora ainda de Páscoa, estão no Natal, mas eu já tô pensando na Páscoa, gente, porque eu não tenho nada de Páscoa. Eu não sei vocês, mas eu não tenho. Eita, estourei a luz demais. E olha, já entrou um bichinho de luz ali, ó. Eles entram na luz e, enfim, né? Verão chegando. Esse barulho aí de varrendo é meu esposo lá fora. Que maravilha o relevinho, ela é bem caprichosa. Ela faz patchwork e ela que fez essa bolsa minha anterior. Não essa que eu mostrei, verde. E olha, atualhado. Muito lindo. Vou começar já a pensar em coisinhas pra Páscoa. Mais decorzinho, ó. E aqui tá, se vocês puxar. Mano Bela Patchwork. Só por o arroba. Mas eu vou deixar o link. O link do Instagram dela e o arroba certinho. E ela que faz barradinho. Ela é professora de artesanato na cidade de Piracicaba. Pra quem é daqui, ela dá bastante cursos. Ela é show, gente. Então, são essas as novidades. Fiquem com Deus. Me despeço de vocês com todo carinho. Deus abençoe cada lar, cada vida que ora por mim, que torce por mim e pela minha família. Oi, gente, eu tô aqui me despedindo com a luz apagada, porque tá cheio de bichinho. Ó, eles estão tudo ali voando, os daqui fossem embora. Mas enfim, gente, fica com Deus. Deus abençoe sua vida. Olha, o tanto de bichinho, gente. Então, se eu acender a luz, vai ficar aquela loucura. Mas é isso aí, fica todo mundo com Deus. Eu virei aqui pra poder vocês me verem. Até o dia seguinte, eu vou gravando uns videozinhos. E pretendo ir fazer um tour na van, tô pra ir por esses dias. É que esse final de semana eu viajei. E tinha que jogar essas ceninhas fora, mas é isso aí. Fica todo mundo com Deus, beijos e tchau. I don't even care if we come back again. And as long as the stars are shining above us, then I just wanna be with you.